Meu nome é Agimiro, tenho 60 anos, sou aposentado e agora vou fazer um tratamento nos dentes. Bom dia, Agimiro, tudo bem? Bom dia, tudo bem. Vamos lá, por favor. Vamos lá. Agora que eu me aposentei, graças a Deus, resolvi a cuidar dos meus dentes, né? Olá, muito prazer. Seja bem-vindo, esse é o Dr. Luiz. Bom dia, Dr. Marcelo Moreira. Prazer em conhecê-lo. Pode sentar-se aqui. Vou passar pelo dentista e acredito que ele quem vai me dar a solução. Meu problema é que eu não estou muito contente com o meu sorriso, gostaria de melhorar bastante, por isso que eu vim à procura e fazer uma coisa que eu me sinta bem daqui para frente. E tem alguma coisa mais assim que incomoda? Incomoda. Às vezes, até pra gente comer umas certas coisas assim, você percebe que os dentes da vez não tá suportando umas certas coisas assim. Você não tem firmeza pra não machucar. Não tem firmeza nos dentes. Um dia eu com os colegas e a família num lugar jantando, né? Sei que não, quebrou um dente. Eu fiquei sem graça na hora. Tive que colocar a mão na boca e pedir pro pessoal, vamos embora porque não dá pra ficar mais aqui. Me atenderam muito bem, eles tiraram foto, tudo, olharam meus dentes, tudo e falaram que vai ter solução. Olá, senhor Agimiro. Tudo bom? Tudo jóia? Seja bem-vindo novamente. Obrigado. Sr. Gemiro, então, baseado nessas fotografias, nós fizemos um estudo detalhado do seu caso. Eu vou mostrar agora para o senhor todas as possibilidades que a gente pode fazer para conseguir ajudá-lo com o seu sorriso. Com o seu Argemiro, ele perdeu 5 dentes. E conforme esses dentes foram ficando ausentes da boca, o equilíbrio que a mastigação do seu Argemiro tinha acabou desaparecendo. Então, através da colocação dos implantes, nós vamos devolver a presença de todos os dentes e também a estética, com facetas de porcelana em todos os dentes. Ele vai ter saúde e estética em paralelo. Alô? Gostaria de fazer um pedido? Uma pizza? Eu sou casado, tenho 3 filhos, 2 moram aqui em São Paulo e um está na Bahia agora, e a minha esposa está lá também. Tenho 2 netinhas. Uma tem 1 ano, o nome dela é Maria Clara, e a outra está com 9 anos, se chama Casey. Olha a pizza, pessoal. Demora, né? Deixa eu colocar para todo mundo. Pode sentar. Pai, e o tratamento odontológico, como é que tá? Tá bem encaminhado. Eu acho que semana que vem vai marcar pra fazer a cirurgia. De implante? De implante. É bom que não acontece que nem daquela vez agora, né? Caiu o dente ainda no prato e estalar o bicho. Ele, para dar risada, ele já é meio quieto, parece que ele já fica meio constrangido sobre isso. Sobre os dentes dele. Se presenciar foi poucas que eu já vi. Já ele chegar na hora de dar risada, ele colocar a mão na boca, com constrangimento por causa da boca, do dente voar longe. Espero que nunca mais aconteça isso. Se Deus quiser, não.
Tudo bem? Tudo bem. Tudo tranquilo? Tranquilo. Tá com medo ou não? Eu tô tranquilo. Eu tô tranquilo. Não tenho medo. Esse tratamento vai me ajudar a sorrir. Basicamente, hoje a gente vai fazer o procedimento que é conhecido como plastia gengival, a plástica de gengiva. Nada mais é um tratamento para corrigir a desproporção que acontece entre dentes e gengiva. Muitos pacientes apresentam um excesso de tecido gengival, o dente fica muito curto e a gente precisa corrigir o tamanho desse dente. Como que a gente faz isso? Cortando um pouquinho essa gengiva, dando de novo para o dente aquele tamanho que ele deveria ter. A gente já está na última sutura aqui agora, último pontinho. Terminamos, senhor Gemiro. Cirurgia plástica gengival foi fantástica, 100%, sucesso total aí. O senhor Gemiro vai ter uma recuperação muito boa, sem dor, provavelmente sem inchaço nenhum. Provavelmente daqui 15 dias a gente esteja pronto para a próxima etapa do tratamento do senhor Gemiro. Será feito hoje na boca do Sr. Gemiro o procedimento de instalação dos implantes, que é a substituição das raízes perdidas por raízes artificiais de titânio. Agora a gente vai partir para o procedimento de instalação dos implantes, tá ok? A gente vai usar essa casquinha de resina já confeccionada anteriormente e nós vamos usá-la como guia para a nossa colocação dos implantes, tá bom? Um implante nada mais é do que a substituição artificial de uma raiz de titânio e metal. Ela é colocada dentro do osso do paciente, simulando uma raiz nova, onde vai ser apoiado um dente parafusado sobre ela. Nós vamos suturar o enxerto em posição, tá? Senhora Gemiro, terminamos o procedimento. Já foi um sucesso. Conseguimos fazer tudo o que foi planejado, de acordo com o nosso planejamento prévio. Fizemos os dois implantes, fizemos um enxerto de gengiva na região. Agora o Luiz vai entrar para colocar o provisório e condicionar já esse tecido. Fazendo um teste aqui do componente para ver o tamanho dele, ver se o tamanho é o tamanho ideal. A gente provou aqui o componente. O componente desceu direitinho. A gente vai cortar ele agora para que a gente possa fazer a captura do provisório. Olha só, Gemiro, terminamos a etapa do provisório. O provisório já está parafusado sobre o implante. O senhor não vai mais precisar usar aquela prótese removível, né, de tira e põe. E dá uma olhada no novo sorriso ali, Gemiro. Gostou dos dentes novos? Gostei. Isso aí, Gemiro. Então agora vai poder sorrir mais tranquilo, né? É verdade.
Bom dia, seu Jasmine. Tudo bem? Pontual como sempre. Pode me acompanhar. Hoje eu estou na clínica dentária. Se Deus quiser, vai ser o meu último dia de tratamento. Espero que corra tudo bem. E eu estou louco para ir para minha casa. Desde que eu comecei, mudou bastante. Tanto na mordida, como visual e até para falar. Antes, eu não tinha nem vontade de rir para o lado do povo. Hoje em dia, eu já posso rir à vontade, que eu me sinto muito bem. O tratamento do seu Argemiro tem sido ótimo. Está correndo tudo bem. A gente está na finalização já. Ele já fez cirurgia, colocação de implantes, plástica de gengiva. E hoje nós vamos finalizar com a cimentação das porcelanas. Seu Argemiro, então o procedimento agora, eu vou tirar os seus provisórios, tá? E a gente vai provar as porcelanas. Tudo bem? Sem nenhuma dor? Uhum. Então, seu Argemiro, aqui são as porcelanas encaixadinhas no modelo. Como vai ficar na boca do senhor, tá? Então, só vai subir agora pro laboratório pra gente condicionar e voltar e colar, tá bom? Seu Argemiro, então, já fiz o condicionamento das porcelanas, tá? Agora elas desceram, a gente já vai cimentar as porcelanas, tá bom? Seu Argemiro, vou encaixar a última porcelana agora, tá? Agora eu tô fechando a entradinha do parafuso com um pouquinho de resina. Gostei bastante do resultado, eu acho que você vai gostar também, viu? Agora quem vai gostar mesmo vai ser sua esposa, viu? Ok. O procedimento do seu Argemiro hoje correu tudo bem, ficou tudo ótimo, ficou muito bonito o caso. Finalizamos com sucesso a cimentação das porcelanas, das curvas sobre implante. Ficou tudo ótimo. Já estamos de volta com mais Dr. Hollywood Brasil para você. Argemiro, Sandra e Camila vão experimentar pela primeira vez uma vida livre de insatisfações com o corpo. Vamos acompanhar? Então, dá uma olhada. Hoje é o dia de comemoração com a minha família. Estou numa churrascaria. Às vezes eu ia na churrascaria, mas não me sentia bem. Por causa do meu sorriso, meus dentes, eu não conseguia comer uma carne. E hoje eu estou contente com o trabalho que eu fiz. Eu moro na Bahia e tem uns 3 meses que eu não via ele, que ele veio fazer o tratamento. Quando eu cheguei aqui, estava no meio do tratamento. Estava legal, estava muito bonito, mas agora foi que ficou joia. Tá lindo, maravilhoso. Agora vamos fazer um brinde. Vamos lá. Brindar. Brindar o meu tratamento aí. E agora eu vou conseguir comer de tudo, se Deus quiser. Hoje eu sinto prazer. Hoje mudou muita coisa. Sinto prazer em mastigar assim, que eu vejo mesmo que eu tô mastigando com gosto. Sei que tenho meus dentes firmes para mastigar bastante a carne, aquela carne que eu gosto de comer. Esse tratamento dos dentes valeu muito a pena. Mais uma vez, tudo acabou muito bem no nosso programa de hoje. Assistimos vidas transformadas pela medicina e são mudanças na aparência, mas que mexem também com o bem-estar e autoestima das pessoas. Obrigada pela sua companhia e pela sua audiência também. E fique agora com É Notícia.